Flex neles. Essa esquinha não me deixa na mão, cara. Ah, mas a minha também não deixou, viu? Também não me deixou, com certeza. Vai brilhar a raquete. Vai brilhar a raquete. Aí, hein? Estreando comigo com chave de ouro, hein? Muito bom. Falei que você ia cansar. Vai, moção. Ele tá vindo. Ele tá vindo rápido. Eita, pô. Cuidado pra não te beijar aí. É, agora vai brigar, deixa tomar. É isso aí. Aí, deixa ele ir embora. Eita, mulher. É frição tomando. Olha lá, tô tirando foto daqui. Isso aí. Isso aí, Oswaldo. Tá voltando na pescaria com chave de ouro, hein? Precisa forçar não, deixa ele. Opa, cabeçada bonita. Tu acha que é o quê? Tem algum palpite? Ainda não dá pra saber, não. Levar minha mão pra beber água. Aqui, a frição vai embora. Cara, que varinha boa, cara. Se quem quiser, me vendeu, ó, foi o Flávio. Ó, faz assim, ó. Pula na outra lá, ó. Senta ali. Se você quiser ficar sentado ali, ó. Aqui? Porra, você beleza. Fica no alto e fica com mais apoio. Aí, ó. Que aí, se o peixe for lá na frente, dá pra você ir no bico. Tá bem mais. Ou caso você queira ficar no bico também, que aí você pode passar. Opa, tá indo pra baixo do barco. Você quer ficar no bico lá? Vem. Aí. Ó. Isso aí, ó. Só o pé na vara. Aí. A ponta mais do barco lá. Aí. Aqui deve ser bom pra mergulho também. Nada, o bicho não quer vir não, rapaz. Caramba. Aí você vai levantando a barra. Minha mão tá completamente boa. É. Vai, porque você sabe que não pode deixar tomar muita linha por causa disso. Aí você abaixa e colher. Ele não quer saber disso não, cara. Ih, parece que é mulher. Não, você virar pra trás, você solta a manivela. Olha lá, a ponta da linha pra lá. Aí. Ih, tá passando outro peixe ali, ó. Põe a vara, não dá ponto de vara não, senão ele não vai cansar. Já tá aqui, uns. Uma meia hora. Caramba, minha mão. É, você tem que deixar a vara mais assim, ó. Mas senão. O problema é que minha mão tá demais, cara. Senão você não vai tirar ele, hein? Vai, levanta a vara. Se deixar de ponto assim, ele não se entrega. Aí, agora vem recolhendo. Põe a vara mais para trás lá, pra não pegar, raspar no barco. Aí vai levantando a vara, senão ele não cansa. Aí agora desce recolhendo. Aí vem puxando a vara assim. Quando eu volto com a vara ali. Não dá ponta de vara não, vai erguendo ela. Aí desce recolhendo. Aí sempre com a vara assim, ó. Aí isso. Tem mais de 30 minutos. Só de live ao vivo já tá 10 minutos. Agora vai dando uma forçadinha por causa da pedra. Aí agora que ele. Aí. Vai boiar.
É, vai recolhendo, vai recolhendo. É agora. Isso aí, levanta a vara. Isso aí. Fundou de novo. Não, mas isso aí, ó. O bicho é grande. Agora ele já tá entregue. Aí, vara pra cima. Olha o tanto de peixe que tem aí embaixo. É isso, ó, que eu te falei. Ó. Tá seguindo ele. Ele tá perto da pedra. Agora que você tem que ir. Agora é você e o peixe. Aí, ó. Olha o tamanho, hein? Ô, peixe valente. Cardume enorme, ó. Aí, sempre com a vara pra cima. Aí. Ai, que ele tá se entregando. Grande, viu? Ó, o barco. Aí, vara pra cima. Aí, não deixei ele virar a cara, não. Ele virou pra cá, se recolhe, ó. A linha no barco. Ele virou, você recolhe. Ó, ele vai virar, agora recolhe, agora é a hora. Deixa eu só. Aí, ó. Tá peixe brigador, viu? Cara, minha mão. Não dá mais não. Vai só com a vara, entendeu? Não trazendo molinete, ó. Levanta a vara, ó. Aí levanta a vara. A vara que você tem que deixar ela mais erguida. Aí, pessoal, é o cardume de golfinho passando ali, ó. Ih, rapaz, é mesmo? Olha só. Natureza é isso aí, ó. Ó. Que barato. Enorme indo embora. Ainda bem que tá mais longe, ó. Já fica atento que tá chegando. Nossa, é grande, hein? Aí, calma. Só deixa ele assim quando ele virar bem, de cabeça, viu? Não, não, não. Ó, agora. Afunda o passaguá. Ele tá agarrado no passaguá. Não. Calma aí. Não. Caiu o peixe, ó. Ó, vai cair do bicheiro que eu só pus na pontinha pra não machucar. Alicate, garateia, não deixa encostar aí no corpo. Sai. Ó. Ó, você vai pegar ele assim, ó, e vai jogar de bico ele. Tá. Vai. Vai. Aê, isso aí. Foi pra vida, hein? Ô, oh, coisa boa. Oh, coisa boa. Outro bem bonito, hein? É, só num tamanho legal, olho de cão. Bem bonito. E também bem fisgado, olha lá. É. Lá. Olha. Bem fisgado. Bem fisgado mesmo. Agora tá aliviando um pouquinho o braço depois de um gigante, né? Tá na pescaria mais light. Isso. É. Bonito. Ó, isso aí. Bonito. Vamos pra vida. Vamos pra vida. Isso. Aí, bora. Bom, se eu pegar mais um peso diferente, agora entrou. Aí, isso aí. Agora entrou. Ele entrou aqui, ó. É, ele veio acompanhando, olha o tanto, ó. Que pulsão embaixo. Olha o cardume.
Opa, esse aqui tá. Tá brigador. Rapaz, eles estão num tamanho bonito. Tá, são grandes. Aí, ó. Quase dois palmos. É, um tamanho. Aonde? Porra, tô fisgando certinho. Certinho, é. Calma, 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 tu já vai pra vida, rapaz. Quietinho, quietinho, quietinho. Porra, graças a Deus, não tá machucando a língua. Não tá machucando a língua. Mas é um peixe bonito, né? Bem bonito, né? Sim. Peixe bem. Vamos pra vida. Vai lá. Opa! Olha o cardume que tá aí, ó. Olha aqui, ó. Quantidade deles embaixo do barco. Já tá lá pegando antes de eu. Calma, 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 calma. Tá levando na boca. É. Aí. Se pegou, até pego. Aí, tá carregando na. É, eles ali, ó. Aí, ó. Não tô nem fazendo força. Isso aí. Bem pequenininho o bichinho, né? Bem pequenininho. Vai pra vida, vai. Isso. Agora eu vou dar uma. Ó. Ali, ó. É. Olha lá, ó, ali, ó. Tem alguma coisa ali, ó. Estão comendo a banana. Olha lá, comendo a banana. Ah, então joga mais. Olha lá, tá vendo lá? Aí, pessoal, que fala que joga banana não atrai peixe, ó. Nós estamos se alimentando e cevando com banana. Já estamos provando pra ele que banana atrai peixe. Tira o bicho logo, rapaz. Então tu vai sacrificar muito bicho. Vai cansar muito ele. Jogo do América e Flamengo. Aí já tá bonito. Toma aí, aí. Flex neles. Pronto. Tem que dar um berro aí, ô Bruno. Flex neles. Eu falei. Aí. Olha lá como que tá na banana. Olha o cardumão aí. Tá misturado com sargento. Ó, é. Ó, tão forte, tá tomando telinho. Criado a tosse. É. Ih, tá cheio de sargentinho aqui embaixo, ó. É. Cheio de sargentinho. Tem que até abaixar. Eu tenho até que abaixar com a vara pra recolher. Ih, rapaz, aquilo ali é um polvo? Não enxergo. Ih, é um polvo, cara. Ah, é? Caramba, então assim, ó. É a areia mais escura, na areia mais clara. Ah, mas fez o formato de um polvo igualzinho, rapaz. Nossa, mas tá cheio de sargentinho aqui embaixo, cara. Ah. Cheio de sargentinho. Bate.